Dentista. Você sabe que muitas vezes o meu paciente ele tem um bruxismo quando dorme, o bruxismo do sono. Mas você conhece duas etapas que acontecem antes do bruxismo em si? E é nesse vídeo que eu vou te ensinar como que acontecem as etapas para acontecer o ranger, o bater, o apertar dos dentes, que é o bruxismo do meu paciente. Se você ainda não me conhece, eu sou o professor André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na área de bruxismo, DTM e neuropatias. E aqui neste canal você vai organizar o seu raciocínio para você ter segurança no diagnóstico, fazer diagnósticos mais rápidos e tratar o seu paciente de bruxismo, DTM e neuropatias, trazendo resultados excelentes e duradouros. Esses dias vou contar uma história para vocês. Eu estava indo participar de uma jornada de pesquisa aqui em Paris. Se você não sabe, eu também sou professor na Université de Paris, na França. Ia ter uma jornada de pesquisa, né? Um Journée de la Recherche. E nessa jornada foi bem legal, foi um dia de pesquisa sobre várias coisas interessantes. Nada a ver com a história. Mas eu estava indo para isso, eu fui de metrô, porque aqui a gente usa muito metrô. E eu estava indo para o metrô e de repente eu olho um menino ali, no, sei lá, uns 20, 25 anos, no metrô, concentrado no celular, vendo um vídeo, sei lá, uma série. E o que eu percebo? O tempo todo, músculo pulando, masseter pulando, temporal pulando. Ele estava apertando os seus dentes em vigília. Ele estava fazendo um bruxismo em vigília ali no meu paciente. Esse bruxismo em vigília é o hábito de apertar os dentes, de encostar os dentes enquanto está acordado, muito relacionado a hábitos de concentração, quando está lendo, escrevendo, jogando videogame, certo? Esse é o bruxismo em vigília, que eu vi demonstrando, né, indo no metrô, lá para essa minha jornada de pesquisa. Mas existe também um outro tipo de bruxismo, que é o bruxismo do sono. O bruxismo do sono acontece por um problema cerebral que faz desencadear uma cascata de eventos que vão fazer o músculo contrair. E aí esse músculo que contrai, a gente chama de um nome bonito, científico, de atividade muscular mastigatória rítmica. Atividade muscular do músculo da masseter e temporal, os músculos da mastigação, que ela é rítmica. Pode ser apertando, rangendo, batendo, encostando os dentes. Tem um movimento ali. Tá? Essa atividade muscular mastigatória rítmica acontece durante o sono, quando o paciente está dormindo, ou em vigília, como esse caso do metrô que você viu. Essa atividade muscular, antes dela acontecer, existem algumas etapas que acontecem e eu vou te mostrar pelo menos duas dessas etapas. Claro que existe um batalhão de ciclos e informações ali, mas eu vou te mostrar aqui no meu caderno duas principais etapas antes da atividade muscular. Então vem aqui comigo, vamos escrever, né, essa etapa aqui, que eu vou botar no final, que é a atividade dos músculos, né? Muscular é uma atividade mastigatória dos músculos da mastigação, né? Mastigatória, que é dos músculos, né? E ela é rítmica. Tem uma contração, uma movimentação ali. E existem duas etapas, deixa eu destacar aqui, duas etapas antes principais que vão acontecer no meu paciente. Então, logo, mais ou menos um segundo antes de ter essa atividade muscular, o que acontece? O coração começa a bater. A gente tem ali o que a gente chama de taquicardia. Ok? Detalhes importantes, pessoal. A gente está falando aqui de um tipo de bruxismo que não é o do metrô, é o bruxismo do sono, ok? Esse é o bruxismo do sono do meu paciente. Temos também aqui,
Antes da taquicardia, tem algo que acontece e é principal, isso é uma das características principais aqui, que é a número 1, que a gente vai chamar de microdespertar. Que acontece mais ou menos 4 segundos antes, tá? 4 segundos antes de toda essa parte aqui, que é a atividade muscular mastigatória rítmica. Então, olha que legal. O cérebro do meu paciente acorda, tem um microdespertar 4 segundos antes. Depois, 1 segundo antes, taquicardia. E depois a gente tem atividade muscular mastigatória. Os músculos masséter, temporal, começam a contrair, movimentar. Seja apertando, rangendo, batendo os dentes. E olha que interessante, esse microdespertar que acontece no cérebro do meu paciente não é um despertar que acorda o paciente, tá bom? Durante o sono, a pessoa tem um acordar cerebral, mas a pessoa continua dormindo. É um microdespertar. Esse microdespertar leva depois alguns segundos um ataque cardíaco e logo depois uma atividade muscular mastigatória rítmica. Isso mostra o quê? Que o bruxismo do sono do meu paciente, ele tem uma ação central, uma origem central. Uma origem no sono desse paciente que faz o cérebro desse paciente microdespertar. E aí taquicardia, e aí atividade muscular. Não tem relação com periferia, com dente. Tanto se a pessoa não tiver dente, mas tiver um cérebro, ela ainda pode ter bruxismo. Porque o bruxismo no cérebro ativou, microdespertou, coração bateu, atividade muscular. Se a pessoa tiver dente, ela bate o dente, ela encosta o dente, ela arranja os dentes. Se ela não tiver dente, ela vai continuar fazendo bruxismo, fazendo uma atividade muscular. Vai ter bruxismo, caracterizado por essa atividade muscular mastigatória rítmica. Olha só, esse conteúdo é ouro, é gratuito, ninguém mais fala sobre isso na internet. Então, para não perder, já curte esse vídeo, já me segue aqui no canal para não perder mais nenhuma informação sobre isso. Amanhã, porque a gente tem vídeo todos os dias, você vai aprender um pouco mais sobre o universo das DTMs e qual é a melhor ferramenta para diagnosticar uma disfunção temporomandibular. Vem comigo, te espero nos próximos vídeos. Até mais!